Fala aí, pessoal. Quem vos fala é Rodrigo Auron, só RPG Games, beleza? Tranquilo, tranquilo. Seguindo aqui com o nosso projeto Final Fantasy VI. E seguinte, galera, antes de mais nada, não se esquece. Se inscreve aí no canal favorito, a gente deixa o seu like, ativa o sininho pra receber as atualizações e notificações do canal. Seguinte, galera, tô muito feliz. Tô sim, cara. Vamos lá. Eu tô com fita em todos os personagens, né? E além da fita pra todos os personagens, eu também tô com mais 9. Fiquei aqui um tempinho, galera, tá? Eu peguei até uma mais do que necessitava. Precisa só de 12, na verdade. Eu peguei logo um monte. Tá? Então esse é o processo que eu costumo fazer. Primeiro eu vou lá, pego o Google, porque tem o bigode lá, né? Como é que é o nome? Deixa eu ver aqui. Pera aí. Deixa eu pegar o... bigode falso, tem um lá. Depois eu pego a Helm, que dá pra roubar com outro personagem lá, com um inimigo lá. O bigode falso, que é um subchefe, tá? Aí eu venho aqui, pego o Brachiosauro e controlo ele e roubo ele, tá? Com o Google. Galera, é o seguinte, os inimigos que a gente pegou, que a gente pega e a gente foge de batalha, eles não vão constar no nosso bestiário enquanto você não o matar. Porém, se você for em Veldt, ele vai estar lá, tá? Se você encontrar qualquer inimigo que seja muito forte e você fugir de batalha, se você estiver em Veldt com o Gal, ele vai se encontrar lá. Então tenha cuidado, beleza? Você pode aprender a raiva dele. Falando nisso... tá todo mundo pra frente. É bem tranquilo. Meus acessórios todos estão com fita e sapatos milagrosos. Uma junção perfeita, né? Eu vou dar uma dormida. Vamos aqui. A gente vai fazer hoje a rocha Diabot, né? Então vamos lá, já tá no enunciado aí, não é segredo pra ninguém, né? Lembrando, quem gosta do canal do Rodrigo Auro, quem acha maneiro, quem acha interessante, quem acha legal pra caraca e tem condições, galera, seja membro, tá? Aqui, galera, é a rocha Diabot, mas ela tá trancada. Primeiro você precisa pegar aqui o estrago e voltar aqui. Aqui, ó. Ó, tem lugar que não aceita pousar, que é bem interessante. Deixa eu botar um pouquinho aqui. Aqui aceitou. Beleza. Vou voltar aqui. Estamos em Tamasa de novo. Quando você vier aqui, a Helmzinha, ó. Opa, voltamos, vou ficar em casa até... vou ficar em casa, tá certo? Como é cheio de energia, acho que só eu que fico velho. Vovô! Venha comigo, Guncho está ferido. Guncho? Lembra que ele... pô, não sei se vocês vão lembrar, cara. Que usava ele, que ele não matou... Vocês vão ver aqui. Guncho, aguente firme. Quem fez isso com você? Foi o Escondidão, aquela fera lendária que você e eu costumávamos caçar. Quase peguei ele de jeito também. Escondidão? Ó. Aí tossiu, suspirou. Guncho! Estrago, por favor, vingue-me. Vovô, o que está fazendo aí parado? Tem razão. Eu envelheci e com isso até parei de pensar em perseguir meus sonhos da juventude. Guncho, eu vou atrás dele. Vovô. Vovô, espere, não está pensando em ir assim sozinho, não é? Preciso encarar aquilo do que eu fugi por todos esses anos. Preciso derrotá-lo. E é só uma questão de orgulho ferido. Não é uma questão
Não é questão de você ser um velho gagá teimoso? Só podia ser você, vovô. Não vou ficar parado olhando enquanto você só complica mais ainda as coisas pra você mesmo. Desculpe-me, Helm. Fico bastante feliz em ver que se importa tanto comigo. Mas o escondidão é uma fera bem difícil de se rastrear. Afinal, o nome dele vem da palavra esconder. Ninguém conseguirá encontrá-lo se não for eu. Para a rocha de abate. Aff. Beleza, galera. Então, nós vamos lá. Tem que levar, evidentemente, o estrago, né? A rocha de abate está acima da água pela primeira vez em 50 anos. Dirige-se ao norte e conseguirá vê-la. Beleza. Deixa eu falar com esse cara. Depois do cataclismo, eu acordei e vi que estava sozinho no castelo de Doma. Quando terminei de dormir, mostraram e vieram a mim através das minhas sonhos. Ó, isso ainda assusta só de pensar. Vamos dar uma dormida aqui, que aqui é um gil. É muito bom, né? Dormir por um gil é bom demais. Bom, aqui você tem obrigação de levar o estrago, tá? O restante é opcional. Tô levando o Google porque ele é o único capaz de roubar. Eu preciso roubar um item, né? No chefe, acho que aqui não tem nada demais. Se está procurando por aquele homem todo vestido de preto, ele já saiu e disse que iria ao Coliseu. Bom, isso eu tô sabendo. Sou o Ludares para brincar. Acho que aqui eu já vim e falei com todo mundo, não falei? Não lembro. Se eu falei, me desculpe, tô falando de novo. O pão luminoso. Não vou comprar nada. Vamos ver como é que tá aqui. Pincel da Vinci. Dado da gravidade. Dado da vibra. Lança dourada. A estrela mortal. Por enquanto, eu vou comprar nada. Aqui eu acho que eu já vim, já comprei o que eu tinha que comprar. Saco de dormir. Cabana, tem cabana pra caramba, eu vou comprar nada não. Beleza, então vamos lá. Deixa eu ver o que eu faço aqui. Equipamentos. Acho que eu vou comprar a vara sagrada e aqui também a vara sagrada. Vara sagrada para ficar melhor, escudo de gengibre, traje de bimute, né? Aqui vou botar o aro, né? Acho que sim, o aro é melhor. Cara, esse aro ele é muito bom, cara. Ele aumenta tudo, né, pra gente. Deixa eu botar aqui também. Deixa eu quebrar espadas mesmo. Vou botar o aro que aumenta tudo ali, ó. Cai um de defesa, mas aumenta defesa mágica, força, velocidade, vitalidade. Cara, é muito bom isso. Bom demais. Bom demais, vambora. Seguinte. A gente pegar. Não vou nem levantar o voo aqui. Então. Tem que ir lá falar com o Gunch para abrir essa parte aqui, tá? Bom, aqui lógico vão ter alguns inimigos novos. Deixa eu pegar logo alguns aqui. Cara, os inimigos são bem tranquilos, tá? Bem tranquilos mesmo. Não tem muito o que fazer, não. Bimote é muito bom. Thank you.
Beleza. São seis inimigos diferentes que a gente tem que pegar aqui, mas antes disso, pelo amor de Deus, Rodrigo. Pelo amor de Deus, ajuda. Ah, ele tá com Exile, Bahamu já tá indo, né? Lakshmi. Muito bom, já tava já. Botar eles pra aprender alguma coisa, né? Ó, atriz. Né? Eu vou ter que prender o Exile. Show, muito bom. Pensei que eu não tinha botado ninguém. Nada pra ele. Seguinte, galera, você vai pisar nessas áreas assim, você vai ser transportado pra algum lugar, certo? Sempre é tipo um labirinto. Você tem que passar por aqui. Tô com fome. Fome. É, me dê algo para comer. Senão, não vou deixar você passar. Adoro comer corais. Tem algum aí contigo? Alimentar o baú com corais? Não. Mão de vaca? Sai daqui. Beleza, então a gente vai ter que ficar andando de um lado pro outro. E vai ter sempre uma área assim, você tem que andar com bastante cuidado. Vão ter inimigos novos. Cara, esse inimigo aqui, a gente não precisa nem... Só jogar... E você tá nele que ele morre. Os inimigos aqui, eles dão zumbi, dão confusão. Tá, então, mas como eu tô com fita em todos... Tô de boa pra caramba. Então a gente tem que vir nesses baúzinhos e pegar os pedaços de coral. A gente tem que ter uma quantidadezinha. Não lembro se são 20. São 20 e poucos, tá? É, aqui não dá pra passar. Então, aqui ó, tem o save. Tá? Salve sempre que for necessário, tá? Sempre que vocês precisarem. Ó, pegamos um item aqui, pedaço de coral. Vamos ver se tem inimigos novos aqui. Já pegamos dois diferentes, agora pegamos mais três. Sempre assim, galera. Os inimigos aqui são bem fracos, dão pouca magia, então eu vou fazer logo essa parte aqui. Que a gente acaba com a parte do estrago aí, né? Vamos ver se tem mais coisa aqui, não tem mais nada, então eu vou pisar em outro local. Andando bem devagarinho, né? Ó, mais três pedaços de coral. Vou subir. Aí é um loopingzinho, né? Você acaba sempre indo e voltando pelos mesmos lugares. Morto vivo, galera, sempre dá ressuscitar, tá? Joga Phoenix Down, que é de boa, tá? Aqui tem um loopzinho pra cá. Aqui ai, não! É, quando acontecer isso, você não deve ir nele, senão você vai ter que recomeçar tudo de novo, tá? Então vão bem devagar. Pra não dar ruim, pra cá, bem devagarzinho, é, aqui não tem jeito, foi no looping mesmo. Beleza, foi que foi. Aqui não. Aqui não. Aqui não. Às vezes dá esse loopingzinho, galera. Faz parte, tá? Vamos lá. Beleza, foi que foi. Vamos
vamos lá, vamos tentar arrumar essas quantidades de corais aí. Tchau, tchau. Vambora. Vai descendo. Bora pro outro lugar. Beleza. Ah, esse item também. Ele fica nos nossos itens raros, ó. Coral, tá vendo? Beleza? Vamos lá. Devagarinho. Foi que foi. Mais um parzinho de coral aqui, mais 5 pedaços. Tentar pegar mais alguma coisa aqui. Eu tenho save, salve. Sempre quando encontrar, passa aí salve, tá, galera? Ó, um loopzinho aí. Pedaço de coral. Fraqueza sagrado também, né? Como eu tô com vara de sagrado, então resolve o problema também. Tem alguma coisa pra cá? Nada, então vamos pro outro lado. Eu acho que tá faltando alguma coisa. Tem que pegar pelo menos uns 20 e poucos. Mais um pedaço. Beleza. 5 pedaços. Acho que agora eu já tenho quantidade. Foi que foi. Save. Beleza, acho que agora dá pra ir. Vamos lá. Adoro comer corais, tem algum contigo? Alimentar o coral? Sim, vamos lá. Mastiga, mastiga. Beleza, isso que é bom. Obesidade é felicidade. Eu tô cheio. Ah, queria passar por aqui, né? Ó, não devia ter comido tanto. Beleza, agora a gente tem acesso a essa área aqui. E aqui tem os inimigos que eu preciso pegar. Deixa eu dar uma olhada aqui nas opções. O que tá faltando? É lá no 231. Aqui mesmo. 31, 32, 33, 34, até acho que, se não me engano, até o 37. É isso mesmo. A tartaruga da ilha a gente já tinha enfrentado no Coliseu, mas agora a gente está enfrentando aqui. Então é dessa área aqui, ó. Tá faltando um inimigo. Tá faltando dois inimigos. A tartaruga eu já tinha mostrado para vocês porque eu tinha enfrentado lá no Coliseu. Agora eu tô enfrentando no local dela mesmo, tá? Então vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Acredito que sejam esses, né? Vou tirar a estrela aqui. Vamos enraivecer com Bimuth. Atacar normal, atacar normal. Vou tirar de novo a estrela.
Beleza, deixa eu ver se eu completei. Vamos lá, deixa eu ver aqui. É isso aí. Vamos lá. Bruxa. Você pega a sua pedra da transportação, né? Mesma coisa, divindade. Tá aí, tá? Voador, mesma coisa. Todos eles dropam mais ou menos a mesma coisa. Mais ou menos dropam a mesma coisa, né? Criatura. Forma da lua. E a tartaruga aqui, tá? As fraquezas. Aqui é fogo. Fogo sagrado, eletricidade, gelo, sagrado, fogo, eletricidade. E é isso. Beleza? Tá completinho o bichário. Deixa eu me organizar aqui pro chefe que vai estar aqui, ó. É um escondidão. Beleza, já volto. Beleza, eu só mudei. Eu botei ali brasileira de ladrão, tá? Precisa roubar um item aqui agora. Nada demais. E, cara, você pode botar os seus expert Fenrir, tá? Pra ajudar você. Mas não vejo necessidade, não. Tem um item raro que a gente precisa roubar dele, que é coroa de espinhos. Então, a gente tem dois roubos com ele: pedra de transportação e coroa de espinhos. Roube coroa de espinhos, tá? Beleza, roubou coroa de espinho. O que a gente vai fazer aqui? Cada um desses bichinhos, ele tem uma fraqueza. Eu costumo dar logo Barramu, logo que você aproveita e já vê logo e já leva logo todo mundo. Ele tem mais ou menos 24 mil de HP. Vou dar um informar neles aqui pra vocês verem. Tá. Bom, não foi todo mundo, né? Dá um informar aqui. Beleza? Vou dar um aero aqui em todo mundo. Vamos ver se eles vão embora com aero. Tem um que absorveu. Não tem problema, esse que absorveu, a gente mete uma estrela mortal nele. Porque tem que matar com cuidado, galera. Porque ele, o estrago precisa aprender uma magia azul com ele. Ele só aprende quando ele está sozinho, que é justamente essa magia aí. Beleza? Feito isso, meu amigo, feito isso, a fraqueza dele é fogo, sagrado e terra, tá? Então, só a gente tacar um foguinho nele assim. Vou jogar um bimute pra cima dele. Vou atacar normal, porque o seu sagrado também vai tirar. Vou atacar a estrela mortal pra cima dele. Estrela mortal. Vamos atacar. Beleza. Foi que foi. O Google tava sem o nome, mano. Grande Delta, aprendemos Grande Delta, pedra de transportação. Caraca, como é que eu posso esquecer? Consegui, eu consegui derrotar o escondidão. Tenho que contar para o Bunch
que ele foi vingado. O item lá que a gente pôs é sapatos milagrosos. Tava assim, caraca, que raiva que dá quando a gente esquece alguma coisa, né? Então ele não foi se curando automaticamente. Aí o Estrago vai se gabar, né, do que ele fez, né? Guxo! Guxo! Que barulho todo é esse? Um homem ferido não pode nem descansar? Guxo, você derrotou o escondidão. Você o quê? Você derrotou o escondidão? Mentira! É verdade, ele conseguiu mesmo. Ho, ho, ho. Bem, um monstrinho como escondidão dificilmente conseguiria aguentar alguém como eu. Aí ele fala o seguinte: eu não acredito, parece que eu vou ter que tirar o chapéu. Você me impressionou, velho. Ho, ho, ho. Falando nisso, como vão as feridas, Guxo? Ele tá pulando ali, né? Oh, minhas feridas, sim, estão melhorando. Naquela noite, então, lá estava eu vagando cauteloso pelas cavernas que pareciam ser gigantescas, até finalmente chegar à caverna mais escura e profunda. E lá estava ele, bem na minha frente. Encarei a fera horrenda, direto nos olhos, levantei meu cajado e meti o pau nele. Bam! Tá! Pô! Tome na cara, safado! Ó, queria que você estivesse lá para ver isso. Ó, e aí, blá blá blá. Cadê o vovô? Ó, acho que ele finalmente se cansou de tanto tagarelar e foi tirar um cochilo. Mas acha mesmo que não tem problema eu ter feito ele pensar que eu realmente estava ferido? Não se preocupe com isso. Se nós não tivéssemos enganado ele, passaria o resto da vida sem fazer nada além de ficar falando. E mesmo você fingindo, aquele monstro não está. Aquele monstro não estava. Não sei como um homem como ele conseguiu criar uma neta tão maravilhosa como você. É. Bem, não sei como alguém consegue ser um ator tão terrível como você. Vovô Estraga é mesmo o único homem vivo que acreditaria numa atuação ruim desse jeito. O que disse? Beleza, galera. Então deixa eu mostrar aqui o item que nós ganhamos. Cadê o item? Aqui, coroa de espinho amaldiçoado drena gradualmente o PV do usuário. Todos podem usar, tá? De muito, muito top, não? Beleza, se você falar com o Gush aqui de novo, como vai você, tudo bem? Como vai você, tudo bem? Como vai você, tudo bem? Falar com ele direto, como vai você, tudo bem? Mais uma vez. Chega uma hora. Ah lá, eu ouvi alguém falar que viu um escondidão na rocha e bot de novo. Se você for lá de novo, você pode enfrentar ele de novo quantas vezes você quiser, beleza? Tá, aqui eu acho que esse cara aqui fala alguma coisa diferente, eu não sei. Não, fala não. Beleza, depois ele vai falar alguma coisa diferente, mas eu acho que a gente até fez. Vou dar uma dormidinha aqui. E vamos partir, porque esse vídeo ficou, eu acho que ficou pequeno, dá pra gente fazer outra coisa ainda. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Seguinte, quando a gente chegou no cataclismo aqui, no mundo em ruínas,
foi liberado 8 dragões e a gente tem que matar esses 8 dragões, certo? Certo, Rodrigo. Então, o que a gente vai fazer? Vamos matar o primeiro agora. Você pode ir a qualquer momento do jogo. Então eu vou fazer ele logo agora. Porque o item que ele dá é muito bom pro estrago, pra Helm. Então como a gente já tá mais ou menos fazendo coisas pro estrago pra Helm, é mais um que vai ficar sendo feito aí. Mas eu preciso mudar aqui meus... alguma coisa aqui e já volto, segurei. Beleza, galera, deixa eu mostrar pra vocês aqui como estou. Não mudei muita coisa não, tá? Mas deixa eu tirar o brasileiro do dragão do ladrão. Eu vou botar o... sapatos milagrosos, tá? Vou deixar a fita. Pode botar anel de herói se quiser, tá? Não tem muito... seu dragão da terra. Deixa eu levar a sagrado mesmo. Vambora. Não equipei. Deixa eu equipar alguém aqui, pera aí. Resolvi equipar alguns XPs aí para ajudar, tá bom? Ferrigo, olha com os dois zonas. Vamos lá. Ó, isso não é nada bom. Nada bom mesmo. Por favor, vá falar com o empresário. Então vamos falar com o empresário. Acho que é aqui, né? Isso. Vamos ver o que ele quer. Minha nossa, tem um dragão sentado bem no meio do meu palco. O que eu farei? Vamos lá. Opa. Encarregado, não toque na chave errada ou você terá uma surpresa. Seguinte, galera, você não tem necessidade de você fazer isso aqui agora. Você pode fazer a hora que você quiser, porém eu vou fazer agora, tá? Vamos lá. São 8 dragões que a gente tem que enfrentar. Beleza? Beleza, galera. Equipamento Gaia, tá? É bem importante. Vamos jogar cruzador de zonas. Vamos jogar Golem. Vamos jogar Fenri. E vamos jogar magia aqui. Informar, pra gente se informar direitinho. Pra vocês verem. R$ 53.000, fraco com vento e água. Então eu vou jogar Maquícias logo nele aqui. Isso aí vai curar a gente, porque a gente tá com equipamento Gaia, tá? Então, deixa eu atacar normal aqui. Atirar, eu vou atirar... Pergaminho da Água, tá? Ele tem fraqueza. Marquises aí. Muito bom. Pergaminho da água, na verdade, né? Agora sim, o Marquises. Ele dá aero.
vamos atirar mais um pergaminho da água pra cima dele. É a fraqueza dele. Mais um pergaminho da água. Fraqueza dele é aero. Eu ia usar magia delta. Tá bom. Eu vou mostrar aqui pra vocês aqui. Dez pontos mágicos, obteve varinha no mago. Sete dragões restando. Parece que você salvou o dia novamente. Beleza, deixa eu mostrar aqui pra vocês que eu já estava esquecendo já, mano. Cadê? Habilidades, magia azul. E temos... ali. Grande Delta, que é uma das melhores magias, cara. É, eu considero as melhores magias do estrago aqui. Falta um, dois, três, quatro, cinco pra gente completar. Ok? Então, deixa eu mostrar aqui agora o inventário pra gente encerrar. Tô com 63% da galera aí tomada. Cadê? Eu acho que agora, se não me engano, tem só os bosses, né? Aqui, ó. O escondidão. Coroa de espinho pedra da transportação, né? Não, nada pra roubar. E o dragão da terra. Derrotado aí da varinha do mago. Eu vou mostrar pra vocês ali. Fraqueza dele é vento e água. Beleza, 63%. Deixa eu mostrar o equipamento que nós ganhamos. Ver se ele tá lá embaixo. Tá. Aqui, ó. Varinha do mago. Estrago Helm Google. Tá. 162 de ataque. É uma varinha muito boa. Deixa eu equipar logo aqui. A varinha da cura, né? E tem a varinha do mago. Ele dá mais magia. Ele dá mais ataque. E mais evasão mágica. Bom, então vou estar encerrando aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece, se inscreve no canal favorito, a gente deixa o seu like. Muito obrigado de coração. Valeu. Um abraço.